Pessoas que criticam a funilaria artesanal, mas tem que entender, até para criticar, pessoal, essa porta ela foi toda rebatida manualmente, tá? O pessoal reclama, ah, tá passando muita lima, mas ela foi toda rebatida, tá? Com a tinta no local ainda, para mim ver o brilho da chapa. Depois disso, toda rebatida, foi aí onde eu usei um disco ACS, que é um disco que me possibilita tirar a tinta da superfície, porém, ela não agride a chapa, onde me auxiliando ainda mais para mim fazer a manipulação da mesma, tá? Então, pessoal, a chapa toda rebatida, toda preparada, tá? Agora a gente vai dar abrir o lixamento das bordas, uma 150, depois passar uma 320 e logo depois o wash prime e prime. Então acompanha aí, pessoal. Pessoal, eu vou tirar essa porta fora, tá? Vou arrancar essa porta fora. Para me poder trabalhar ela melhor, como é uma peça só,
Então vou fazer ela fora, tá? Vou tirar a porta fora, vou dar o wash prime no cavalete, tá bom, pessoal? Pessoal, como vocês podem observar aqui a porta aqui, mais uma funilaria sem massa para vocês aí. Eu vou ficando por aqui com mais um vídeo. Até o próximo vídeo. Quem não se inscreveu no canal, se inscreve ainda, dá um likezinho, comenta no vídeo, o comentário de vocês é de suma importância pra gente. E até o próximo vídeo. Até mais, pessoal.